Pessoal, bom dia. Quero agradecer a oportunidade de estar abrindo mais uma live, a nossa live número 555, e hoje com um amigo bem especial, André Abramo, aquele é Head Branding Strategy e Marketing Communication do grupo L'Occitane. Então, vem muita coisa boa aí para a gente falar de cultura na área de cosmética, como L'Occitane está fazendo a diferença aí, principalmente encantando seus clientes, né? Tá bom? Consumidores. Bora lá, super entrevista pra gente aí. E aí, agradecer, né, o pessoal que tá entrando aí, falar para eles, né, convidar para participarem com a gente aí durante a live, que vai ser espetacular aí com o André. Muita coisa boa, muita novidade, muita surpresa, né, em relação aos clientes. E aí nós vamos fazer o seguinte, né? O Fabrício hoje vai passar pra gente aí alguns detalhes, né, da nossa agenda, né, e das perguntas, o que vier aí, para a gente interagir diretamente aí com o André. E agradecer ao nosso apoiador, né, agradecer a Atento, que nos apoia aí já mais de 2 anos, né, dentro desse projeto, e viabiliza o projeto também para a gente. Então, valeu, obrigado aí. E vamos direto aí, puxando a conversa com o André. André, quando a gente começa a falar aí de cultura cliente, né, de surpreender o cliente, por onde você gosta de puxar esse assunto? Vamos por aí, vai. Não tem como eu não começar a falar disso, Vionor, e não falar da nossa loja, né? Porque é de fato o ponto onde o consumidor ali consegue se encantar mais, é onde a gente sempre se preocupa em como vai chegar nele, da forma que ele vai, obviamente, ter contato com a marca. Mas, né, no grupo L'Occitane, no Brasil, no mundo também acontece a mesma coisa. A gente estava até conversando antes, né, com o Ricardo. A gente tem alguns pontos de contato diferentes de outras marcas, né? Então, por exemplo, a gente tem hoje uma entrada muito grande por hotéis, onde você tem uma experiência quando você está de férias, ou numa lua de mel, ou enfim, passeando, e você consegue, de fato, ter um contato com a marca de uma forma diferente, e a gente também sabe que começa o encantamento por aí. Então, o que eu posso começar a te trazer é a preocupação e a nossa obsessão como marca no Brasil é transformar o nosso PDV, o nosso ponto de venda, extremamente sensorial, porque a gente é uma marca que quer trazer isso para o consumidor em todos os produtos que a gente entrega, mas a gente também pensa em outras oportunidades de chegar naquele consumidor e tentar fazer com que ele se encante por tudo que a gente tem para oferecer. Quando você fala, né, de encantar, o que tem vindo de mais de insights, né, para tentar encantar o consumidor de vocês? E o que que vocês têm feito, né? Como é que vocês têm rebolado internamente para surpreender cada vez mais o consumidor? É muito bom, porque é exatamente isso, né? A gente tem que rebolar para tentar, obviamente, achar saídas novas o tempo inteiro. Mas sabe uma coisa engraçada, viu, que a gente percebeu muito? Depois do momento da pandemia, a gente ficou muito receoso de como é que o consumidor voltaria para o ponto de venda físico, né? E como é que isso seria... E como é que a gente, como marca, conseguiria fazer coisas que antes para a gente eram tão normais e que a gente percebeu que aquilo foi mudando, né? Então, por exemplo, antigamente você ia numa loja de cosmético e a gente fazia questão da nossa gerente de loja, dos nossos vendedores irem passar todas as texturas, colocarem todas as fragrâncias para você poder sentir. E aí veio uma preocupação: será que isso vai ser do mesmo jeito? Será que as pessoas vão se sentirem confortáveis de passar pela mesma experiência? E aí a gente percebeu que sim, e o mais engraçado, que é o que eu comecei falando, as pessoas estão com muita vontade, com uma vontade maior do que era antes de testar, de experienciar. Então a gente se preocupa muito nas nossas lojas, Vinor, de ter um espaço de pia muito confortável, muito aconchegante. Então quando você entra numa loja nossa, seja de L'Occitane en Provence ou de L'Occitane Brasil, a gente te
convida o consumidor a ir para a pia, experimentar, como se ele estivesse chegando na sua casa e você levasse a seu convidado para o seu lavabo e falasse: fica à vontade, a casa é sua, tira o chinelo, sinta-se aqui bem recebido. E antes de falar de venda, antes de falar de produto, que é uma coisa que você vai em qualquer loja e é o que eles tentam falar, né? O que você quer comprar, ou deixa eu te contar a minha novidade, a gente sempre tenta passar para o nosso cliente. Vai ali na pia, experimenta, vê o que você gosta, fica à vontade, tenta se encantar com a gente. E óbvio que é através dos produtos que a gente consegue fazer essa jornada, e aí depois a gente consegue contar toda a história dos ingredientes, da cadeia, do que a gente faz a produção, porque tudo que a gente faz tem uma história verdadeira por trás, né? Nada é feito simplesmente para ter um produto, se ele não tiver uma entrega tanto para a sociedade quanto para a natureza. Então, aí a gente vai fazendo uma jornada na nossa loja, mostrando tudo que a gente tem para oferecer. Mas o que eu posso te dizer que é um caminho que a gente faz e se orgulha muito em ser pioneiro nisso no Brasil, é ter uma pia que pareça o espaço da sua casa e que você possa ficar à vontade para experimentar o que você quiser. Legal. Você colocou uma coisa que, para mim, pelo menos, não era tão claro. Você falou de duas marcas. Na verdade, não é claro para você e para muita gente por aí, porque a gente tem no Brasil, e aí isso é um orgulho para a gente, porque somente no Brasil, o grupo, que é um grupo mundial, que está em mais de 90 países, escolheu fazer uma marca especial para o público brasileiro. E aí eu sempre começo falando, porque quando você vê um grupo francês falando de brasilidade e trazendo uma marca que quer enaltecer o Brasil, esses caras estão querendo exportar, estão querendo tirar tudo daqui do Brasil e levar para fora. E o mais bacana dessa história, Vinor, é que não. L'Occitanie en Provence, então, começando aqui, já tem aí quase 50 anos, né? Desde 1976 que essa marca nasceu. Ela nasceu no sul da França, e aí ela hoje está em mais de 90 países, como eu falei para você, e é uma marca que tem tradição, tudo é colhido, produzido, e a gente, obviamente, se preocupa muito com aquela região, né, da Provence, e exporta para o mundo inteiro. E aí os proprietários dessa marca vieram para o Brasil e se apaixonaram por esse país, e não tem como não se apaixonar, pela essa biodiversidade que a gente tem de frutas desconhecidas, de tanta coisa bonita, né, de história, enfim. E eles entenderam que aqui tinha alguma coisa muito parecida com o que em 76 a marca encontrou na Provence. E aí eles pensaram, por que não fazer uma marca mostrando toda essa beleza? E aí o que eu acho mais mágico, mais legal, é que no primeiro momento que essa marca nasceu, eles pensaram em usar o melhor do Brasil e dar para o brasileiro de volta. Então é uma marca que a todo momento pensa no consumidor brasileiro, no que o Brasil gosta, no que o tipo de cabelo, né, que são vários aqui no Brasil, precisam de pele, e que é diferente por ser tropical, por ter aí uma mistura aí de muito tipo de pele, cabelo, enfim. Então, o que eu acho muito bacana é que orgulho poder hoje ter uma marca feita, criada, e a única que leva o nome da L'Occitanie, e aí... ou Brasil, ou como a gente pode falar mais próximo aí, Brasil, para ficar mais fácil, e é feita, pensada e desenvolvida para os brasileiros. Então, não é para exportação, não é para tirar o melhor daqui e levar para fora. Não que isso não possa acontecer e não que isso não vai ser incrível, mas ela, na sua essência, não foi criada assim. Então, hoje, temos duas marcas no país, viu, Nor? L'Occitanie en Provence, que é a marca francesa, que é importada, tudo produzida em Manosque, no sul da França, que é a nossa fábrica, e todo mundo recebe o mesmo produto, né, em todos os lugares do mundo. E L'Occitanie au Brésil, para quem quer falar em francês, ou Brasil, para ficar mais simples, que é uma marca que a gente, obviamente, tem uma proposta diferente. Então, é para trazer a beleza e a qualidade francesa de uma forma acessível, e é para trazer o Brasil aos olhos da França, quase numa celebração do que o país tem de melhor. E aí, tudo feito no Brasil. O produto, ele é todo feito no Brasil. O que entra de conhecimento, por exemplo, que vem de fora, né, da França, e o que que é, por exemplo, desde a matéria-prima, vocês desenvolveram tudo no Brasil, é isso? Tudo. Embalagem, textura, ingrediente, mas como começa essa história, tá? Então, vou te contar uma que eu acho que é uma das mais ricas, acho que exemplifica bem como acontece em L'Occitanie Brasil.
Quando a marca começou, a gente criou, obviamente, a gente trouxe aqui bastante conhecimento de fora, de como os produtos são feitos, né, há muitos anos na França, e a França é o berço da beleza, então como fazer perfumes, texturas, eles, enfim, dominam muito. E aí esse grupo veio para cá e junto com brasileiros, né, nesse time, começaram a buscar um pouco os ingredientes que tinham no nosso país. E aí um dos ingredientes, Vilnor, que eles encontraram era o mandacaru. Né, que é um cacto brasileiro nativo aqui da nossa Caatinga, e que eles entenderam que como é que essa planta consegue ficar numa seca, sem água, num sol, e ela tá verdinha, a única que sobrevive, você vê tudo seco e só ela verdinha, e quando vai chover ainda ela dá flor para anunciar flor. Que vai chegar. Então, que bonito isso, e que símbolo de força desse povo. Então, na cabeça, obviamente, do time existe alguma coisa natural nessa planta que a gente poderia entender melhor. E até então, Vilnor, a comunidade que plantava o mandacaru, né, no, na nossa Caatinga, eles só usavam o mandacaru para alimentar os animais, né, da região. E aí eles levaram uma amostra para o laboratório, aqui do Brasil já, quando eles começaram a criar essa marca, e eles encontraram... como essa tecnologia natural da planta consegue reter a água, né? Ela tem uma enzima que faz uma capa protetora e ela consegue, obviamente, guardar a água para não evaporar, e por isso que ela se mantém ali verdinha ao longo da seca. E eles entenderam que aquilo poderia ser usado também para a pele. Então fizeram testes, entenderam, e aí vem a expertise francesa. Sabemos como transformar o melhor da natureza para cosmético. Então vamos entender como fazer isso com esse ingrediente brasileiro. Fizeram, encontraram, acho que nós somos os primeiros no Brasil a usar essa planta, acho que hoje até existem outras marcas, mas é com muito orgulho falar que a gente criou uma cadeia para fazer isso com produtores locais, e hoje tem uma linha completa que vende muito bem, chamada Mandacaru, e que ela tem hidratante de banho, creme de mão, sabonete, com uma tecnologia da natureza. E aí, respondendo a sua pergunta, o nosso time local foi para o laboratório e pensou na embalagem, na textura, na fragrância, usou essa tecnologia feita em parceria com o time francês, e aí uniu-se assim uma inteligência que já nasce na França, que é emprestada para o Brasil. O brasileiro e o time brasileiro pensa em tudo que vai agradar, e aí os testes com o consumidor, tudo que a gente ouve da ponta, do que a brasileira e o brasileiro vão gostar, em termos de pele oleosa, tipo de textura que não pode ficar grudenta, tem que ser mais absorvida, fragrância, etc. E criou-se assim uma linha. E assim você vê nessa marca todas as outras linhas que a gente tem, criadas 100% no Brasil, feitas por brasileiros, com, obviamente, um pouco de tecnologia francesa, com o conhecimento do que o grupo criou lá há muitos anos e que empresta para a gente aqui. Legal. E seria até uma honra ver, né, um produto desse também ser exportado, né? Pois é, isso que eu falei. Eu acho que isso vai ser muito orgulho, mas o que eu acho mais fantástico é ela nunca foi criada para ser by exportação, ela sempre foi criada para ser o brasileiro. Legal. E aí, eu não tenho dúvida que quando ela for para fora, vai ser também um orgulho demais. E atende, né, uma das características aí que você comentou, atende muito, né, quem tem necessita de proteção da pele se a pele é muito seca, né, então atende muito, né, essa faixa de público, né, de perfil de consumidor. E aí o que eu ia te perguntar, né, uma outra questão, entrar um pouco no perfil, né, do consumidor de vocês. Até tem uma pergunta do Claudir que ele trouxe aqui, ele fala muito do crescimento das classes D e E, mas eu não queria começar por ela. Eu acho que antes dessa pergunta dá para a gente falar o perfil do consumidor de vocês, aí depois nós falamos, né, trazemos essa pergunta, porque daí a gente começa a entrar já em outros pontos, né, em coisa muito mais específica. Bora, eu acho que... Deixa eu falar então do perfil, e aí acho que tem bastante pano para manga para falar de quem a gente quer atingir, porque tem planos legais e ambiciosos aí. Então, hoje, para L'Occitane en Provence, a gente tem um público, obviamente, majoritariamente, feminino, de 35, 45 anos. Então, a gente está falando aí com mulheres nessa faixa, tanto de classe social quanto de idade. É óbvio que tem sim público masculino, mas estou falando do maior público, o nosso foco principal. Eu até estava contando para você, né, Vila? O homem é 10%.
que o homem, além de ser menor, a parte que a gente vê que é muito engraçado, ainda acontece bastante aqui, é a mulher compra para o marido, para o tio, para o irmão, seja lá qual for o homem da vida dela. Então a gente ainda tem, mesmo no consumo masculino na nossa marca, a shopper, né, ainda é a mulher, então a gente tenta se comunicar muito diretamente com ela. E esse é o público de Provence majoritariamente. Óbvio que existem aí algumas diferenças, mas esse é o nosso foco principal, o nosso principal bolo. Para a L'Occitane Brasil, a gente tem uma diferença de um público B, C aspiracional, então é legal já trazer isso para vocês, e acho que aí a gente começa a mostrar como é que essa marca é diferente. Também é um público feminino, mas é um público que acaba sendo um pouco mais jovem. Então a gente já consegue falar com uma mulher de 25 a 35, majoritariamente. Então a gente consegue ter dois perfis distintos. B, C, exatamente. B, majoritariamente, C, aspiracional. C, aspiracional, legal. E aí a gente consegue ver exatamente até a forma de... Depois, enfim, quem tiver oportunidade, eu convido a todos vocês a entrarem nas redes sociais, né? L'Occitane _ BR para Provence e L'Occitane au Brasil, é AU Brasil, com E, como é francês. E vocês vão conseguir ver que as comunicações das duas marcas, elas são bem direcionadas para de uma forma... Você consegue entender que a gente está conversando com o público em uma de uma forma, em outra de outra. Então, hoje, a gente tem esse público que, obviamente, já é fiel e já está no ponto de venda, no site, e a gente já consegue se direcionar para ele de uma forma bem eficaz. Agora, e aí, a pergunta que é, o que a gente vai fazer? Não, a pergunta é... Não é o que você quer fazer, né? Mas o Cláudio pergunta, né? Pesquisas recentes apontam um interesse crescente das classes D e E no consumo de cosméticos. Vocês miram esse mercado e veem a possibilidade do consumidor online também crescer entre elas? Eu acho que aqui dá para dividir em duas, né? Primeiro dessas duas classes D e E, e depois do online, né? Do consumo online. Super. Vamos falar então primeiro das classes sociais. L'Occitane en Provence é uma marca importada, é uma marca que obviamente tem a sua margem em euro, dólar, então é uma marca que... E ela tem aí uma sofisticação, tanto para o público quanto para a sua entrega, e ela está posicionada no mercado mais premium, né? Então, para ela, obviamente que existem margens sim, né? O público B também consome a gente, não é o majoritário, mas ele está com a gente, porque vê valor, né? E vê qualidade. Mas L'Occitane Brasil é a marca que vai conseguir se expandir. E tem se expandido muito, inclusive, né? A gente tem dado saltos aí grandes. Ano passado a gente chegou em números bem interessantes. Depois você vai ver, eu compartilho com todo mundo, como a gente deu salto em venda no ano passado como grupo e como que L'Occitane Brasil, junto com outras duas marcas do grupo, juntas conseguem representar no ano passado 18% de crescimento em vendas, o que é muito forte, né, pra gente. Falando de L'Occitane Brasil, Vilnor, a gente hoje tem o público B, ser aspiracional. Mas eu tenho uma novidade legal para contar para vocês, que a L'Occitane Brasil quer tanto expandir o negócio, é tão promissor, que a gente está entrando agora em venda direta. E venda direta é um canal que fala com esse público de... acho que ele é mais abrangente, ele está, inclusive, com uma revendedora que é mais sofisticada e que, enfim, consegue falar com o público B muito bem, mas ele também está com uma moça que está numa comunidade, está lá no salão dela, vendendo para as vizinhas, e a gente quer estar nesse lugar. A gente entende que esse é um caminho rico, esse é um caminho que... tanto de marca quanto de negócio, ele é bem promissor, né? E a gente quer cada vez mais mostrar que L'Occitane Brasil é uma marca que quer ficar próxima do consumidor, tem preço acessível, embora pela confusão das marcas as pessoas às vezes não entendem que tenhamos preços diferentes e a proposta dela, mas sim, a gente quer democratizar a beleza com qualidade nesse país. E aí, respondendo a pergunta, sim, acho que o público D e E, ele tem crescido nas pesquisas, a gente tem mirado nele, e acho que o melhor caminho é falar da nossa venda direta, que é um canal que a gente chegou agora, ele é um bebê aqui dentro, mas ele já está dando frutos incríveis, e eu
tive o prazer de participar de algumas reuniões com as revendedoras que estão entrando agora no time, e elas já trabalham com outras marcas há anos. E aí, quando a gente mostra a nossa proposta de valor para elas, Junior, você precisa ver que incrível a carinha das meninas percebendo que elas têm na mão uma marca com uma qualidade, uma tradição e uma proposta, né, diferenciada. E elas falam, poxa, assim, o orgulho de trabalhar com isso. Então, a gente vai chegar lá de várias formas e acho que essa é a principal. Mas aí, né, eu não sei se é uma pergunta que alguém, de repente, faria, mas eu fiquei na dúvida. Você não dá uma visão diferente da marca? Você fala, nossa, mas essa marca também vendendo no porta-a-porta? Não diminuiu muito, não vai diminuir muito a qualidade para você chegar a vender, não vai ter uma mancha de imagem aí? Nossa, a gente vê um oposto, viu, Nora? A gente entende que essa é uma marca muito boa, a qualidade dela, e aí, enfim, tem por pesquisa, a gente tem acompanhado o consumidor, né? É uma marca de qualidade diferenciada, assim, de outras que você conhece. E tô falando, obviamente, de L'Occitane Brasil, que é para ser mais acessível. A proposta dela é essa. Ela é uma marca diferente de Provence, né? Mas ela é uma marca que leva o mesmo nome, por isso da confusão, e essa preocupação que você trouxe agora de entender o quanto que isso toca, né, na marca mais premium. E a proposta dela vai ficar cada vez mais claro que é uma marca diferenciada. Então, essa marca, L'Occitane Brasil, a gente entende que a qualidade dela é tão boa que, estando no porta-a-porta, isso só vai fazer a nossa marca, de fato, chegar em lugares que a gente não conseguiria chegar, tendo ponto de venda só em shopping. Então, e hoje, o porta-a-porta, por mais que ele chegue numa classe D, E e em outros lugares, é como eu esqueci o nome de quem fez a pergunta, mas ele falou Ricardo. Que tem crescido. Ricardo? Claudir. E que o Claudir perguntou, fez uma pergunta muito boa, porque hoje a gente entende que as classes D, E, enfim, elas estão entendendo o que é consumir produtos de qualidade. E elas entendem o valor disso. Então, a gente tem uma visão diferente. A gente acha que isso vai só ajudar a gente a ser mais conhecido, a mostrar uma diferenciação clara de marca e, podendo ter, obviamente, essa abertura de consumo, vai ficar muito evidente o quão essa marca tem qualidade. E a gente não acredita que isso vai manchar a reputação ou vai deixar ela menos atrativa para o consumidor. Muito pelo contrário, a gente acha que o consumidor de todas as classes vão entender o que é consumir uma beleza com extrema qualidade. Isso tem acontecido depois da pandemia, viu, Vinor? As pessoas têm olhado o dinheirinho delas e falado, poxa, por que ao invés de eu pagar R$10 num creme aqui, eu não posso pagar 20, mas tem um creme muito melhor, que dura muito mais. Você me falou isso, quanto que dura o produto na sua mão. Esse tipo de percepção, ele vai só ser fomentada podendo estar na mão de várias pessoas. Então, o fato de ter, por exemplo, uma funcionária que trabalha na nossa casa usando o L'Occitane Brasil, vai só enaltecer o quão é bom e só vai aumentar o desejo da marca. Então, a gente tem bastante confiança que é um canal bem forte. Eu perguntei, né, porque eu acho que seria uma curiosidade natural, mas tá embutido na questão do Claudir, né, eu acho que é a expansão, né, eu acho que ao aumento do consumo. E aí, vendo pelo aumento de consumo, que o Claudir colocou só a questão do online, né, possibilidade, né, delas consumirem também pelo online. E aí eu acho que dá para a gente reforçar um pouco aquela questão de trazer do aumento do consumo, né, que foi propiciado, eu não sei como que é a relação, como você colocaria isso, né, da expansão depois do lockdown, né, e aí na volta para o físico, quem experimentou no online, hoje você tem uma possibilidade muito maior de venda pelo online, acho que você deve ter sentido isso, né, e até acelerado, não sei como que é o projeto do e-commerce, e aí você reforça isso com a venda porta a porta. Então, teoricamente, você acaba fechando todo o ciclo de vendas. É mais ou menos por aí? É mais ou menos por aí. E aquilo que eu te falei de, por exemplo, um dos caminhos que a gente já vê como fortaleza, e aí o e-commerce ele é um grande canal para a gente nesse caminho, Vinor.
ao quanto que as pessoas ganham um presente L'Occitane Brasil ou L'Occitane Provence, porque a gente é uma marca presenteável e esse, para a gente, é um território de fortaleza. Quando você pensa em encantar alguém com presente, seja qualquer uma das marcas, você vai acertar, é muito fácil você acertar e encantar aquela pessoa. Então a gente tem uma fortaleza legal aí. E o que isso pra gente... pela marca já, né? Encanta pela marca, encanta pelo... Porque, de fato, você percebe que a pessoa teve um cuidado maior em pensar em um presentão para você. Mas o que é muito bacana quando eu falo de negócio, Vilnor, é que a gente percebe um movimento claro de pessoas ganhando presentes, seja em data comemorativa, seja no seu aniversário. E essa pessoa que ganhou o presente, ela volta no e-commerce depois para... comprar de novo o produto ou ela vai numa loja nossa. Então, isso é muito bacana de você ver, por exemplo, que o quanto de pessoas que estão sendo presenteadas com a nossa marca e que depois voltam atrás da gente porque talvez nunca entraram numa loja, porque tinham algum receio, achavam que a marca não era para ela, algum conhecimento de marca que não tinha, não lembravam, não consideravam, e depois falaram, poxa, deixa eu dar um pulinho para ver. E aí o e-commerce, o primeiro ponto da barreira do preço, né? Quando você fala de L'Occitane, como tem essa confusão, né? As pessoas às vezes confundem Provence com Brasil, já pensam num valor mais caro. Poxa, deve ser uma marca muito cara. E aí o primeiro canal é o e-commerce, por quê? Ela vai ver o preço do que ela ganhou, ou ela vai ver o preço do que ela gostou e ela vai ver se ela consegue, obviamente, continuar consumindo. Mantendo. E a grande parte das pessoas, graças, enfim, ao comportamento que a gente tem visto aí, tem entendido o valor da marca, seja ela a mais premium, seja ela a mais aberta, né? E tem voltado a comprar. Então, a recompra dos produtos de presente para a gente se dá muito no e-commerce. A gente vê esse caminho de quando a gente tem um pico de venda de presente no Natal, por exemplo, que acontece muito. Vou falar de L'Occitane Brasil, aconteceu recentemente. Capim Limão é uma linha em L'Occitane Brasil de extremo sucesso, é best seller em vendas. Caramba. E aí tivemos um kit de capim limão muito legal no final do ano, que tinha era um gel de banho e um hidratante específico, de um tamanho específico. E fizemos o kit com ele. Ele foi sucesso, ele deu aí um pico de vendas. Em fevereiro, março, nós tivemos um pico de vendas no e-commerce da marca dessa mesma linha. Ou seja, impactado pelo presente que saiu. O que mostra que as pessoas ganharam, usaram e provavelmente foram lá no site para olhar, para ver o preço. E aí viram que é um preço bacana, acessível e decidiram comprar. Então, o e-commerce para a gente... Todo mundo na pandemia cresceu. Isso é uma coisa de quase todas as marcas. A gente também seguiu essa mesma onda. Mas o que eu acho mais legal é que a gente tem visto o e-commerce como um canal de mais acesso àquele consumidor que ganhou um presente, não consumia da gente, e fala, poxa, por que não olhar o preço, o valor? E aí quando ele entra, felizmente ele compra com a gente, ou seja, a gente está conseguindo fazer um bom trabalho nessa parte também. Legal, legal. Eu ia te... Vou fazer assim, eu vou te fazer a pergunta, você responde depois que a gente passar o vídeo do nosso apoiador, certo? Perfeito. Quais são, né? O que eu acho legal que você comentou aí é uma porta de entrada do novo consumidor, certo? Certo. E aí você entra encantando ele por ali. Quais são as outras? Porque deve ter várias, sabe? Mas você vai responder daqui um pouquinho, beleza? Combinado. Super rápido, bem rápido mesmo. Voltando aí. Voltamos. Só para lembrar, hoje não tem agenda, né? Mas dá até para falar um pouquinho, deixar o pessoal vai com vontade de voltar semana que vem aí acompanhar a gente aí. Vou ser bem rápido, tá? Até porque tem feriado na quarta-feira, certo? Certo, André? Certíssimo. Então, muito bem rápido aí, ó. Segunda-feira nós vamos falar de Mercedes-Benz, né? Só que não é automóvel, caminhão. Mas tem muita estrela também aí pela frente e tem muita coisa legal. Nós vamos falar com o Silvio Renan. Na terça, com a Ingredion, que nós vamos falar e muito mais de
tem uma história muito legal, né, que é de ingredientes, né, pra, principalmente para alimentação, e eles têm uma experiência no metaverso que eu, no aquecimento com o Massaro, eu já fiquei encantado. E é um projeto que nasceu no Brasil e está virando um modelo internacional da Ingredion. Vai ser muito legal. E na quinta nós vamos estar com o Yahoo. Nós vamos falar com a Daniela Galego e ela vai falar sobre jornada de consumo, sobre a nova jornada de consumo como tendência, principalmente no e-commerce. Vai ser legal. E o nosso sexto da semana que vem vai ser sobre varejo. Foi criado um conselho de varejo e esse conselho está ajudando, né, os varejistas a trazerem muita novidade para dentro dos seus negócios. Então vai ser super legal. Era isso, né? E o Fabrício, ó, já está começando a subir com a gente aí, né, a agenda da semana que vem. Então se liguem aí que tem muita coisa boa aí também para a semana que vem. Mas vamos aproveitar o André aqui, né? Vamos lá, bora lá. Bora lá, bora lá. Sua pergunta mesmo, então, Vinor, foi quais são os outros... Quais são as portas de entrada dos teus consumidores? Né? Onde é que você fica lá abrindo as portas falando, e aí, vai experimentar ou não vai? Perfeito, perfeito. Sem falar depois do encantamento, depois nós falamos de encantamento, sabe? Fechadíssimo, vou falar só então de portas de recrutamento, né? Que é o que você quer saber. É, de consumidor, né? De consumidor, bora lá. É, a gente tem o primeiro ponto, que acho que é o mais forte que eu já falei, que é o presenteável. A gente é uma marca muito presenteável e ser uma marca presenteável nos ajuda a recrutar novos consumidores, sem sombra de dúvidas, como eu já te falei agora. E aí o canal de volta dele tem sido muito e-commerce, o que pra gente é incrível. É, o segundo canal são os hotéis. Começamos falando disso e eu volto agora nesse caminho, né? Hoje a gente tem um, tanto para as duas marcas, tá? L'Occitane Brasil e L'Occitane Provence, a gente tem uma parceria muito grande com hotéis, né, incríveis ao redor do Brasil, e a gente coloca os nossos amenities, né? Então, mas tem a sua marca nessa dos hotéis? Tem as duas marcas, tem Provence, tá. Brasil, dependendo é que depende muito do público do hotel e depende também da proposta, porque, por exemplo, existem hotéis mais premiums, mas que eles têm uma brasilidade muito aparente, eles querem entregar, e aí a experiência de brasilidade acaba, a gente obviamente entra com o L'Occitane Brasil também, mas a gente tem sim, as duas marcas estão em hotéis espalhados pelo Brasil, dependendo da sua proposta. Uhum. Legal. E aí a gente, desculpa. Não, não, eu achei que você ia parar, eu ia te perguntar, são só essas duas? São só essas duas, e aí a gente tem esse caminho como um grande recrutamento. Inclusive, a gente está falando com o Ricardo há pouco, e ele comentou a mesma coisa, isso é muito comum, né? As pessoas vão para alguns hotéis, aí elas vão tomar o banho delas e a gente encontra nossos amenities, conhecem a marca, e aí de novo, tá, Vinor? Vem a qualidade, que é o ponto para mim, que eu acho que é o que faz a gente se diferenciar muito, porque estar em hotéis é uma coisa que não só a gente, outras marcas também estão, né, e fazem esse caminho, mas uma coisa é você só usar a marca e lembrar dela, né, poxa, que bacana, essa marca está aqui, outra coisa é você usar o produto e de fato ele ser efetivo, né, de você falar, poxa, que fragrância incrível, que textura diferenciada, não pensei que essa marca tivesse essa entrega. Então, para a gente, óbvio, sem sombra de dúvida, é um caminho muito rico. É, um terceiro lugar que eu acho bacana de falar aqui, porque ele é mais novo no sentido de marketing, no sentido de marca, e por incrível que pareça, é o pilar de influência. Hoje, a gente tem nomes que ajudam a gente a falar, né, com consumidores aí no digital, principalmente, que são... mulheres e homens que fazem influência de beleza, e essas pessoas têm ajudado muito a gente a recrutar novos consumidores. E aí eu vou contar para você um ponto que é muito legal, que é a influência não é tão nova, na verdade, ela já deixou de ser tanto uma novidade. Todo mundo acha que faz isso, e né, qual que é a diferenciação? E aí eu vou te contar que a gente faz algo diferente nesse caminho que ajuda muito a gente. A gente chama o influenciador muito menos pela quantidade de seguidores que ele tem, muito menos por quem ele é e muito mais se ele é um consumidor da marca. Então, como é que eu escolho hoje um nome para estar comigo? A gente vai nas nossas grandes lojas e tenta encontrar com os nossos gerentes de loja se tem alguma famosa, alguma celebridade, algum influenciador que compra com a gente. E aí, a gente é muito feliz de descobrir que sim.
A gente pergunta para, né, na loja do Morumbi, que é uma loja maravilhosa, inclusive passem lá, vocês vão amar. Acabou de ser reformada. Calma que já se fala dela. E a gente pergunta quem são as pessoas que passam aqui. E aí vou contar para você bem rapidinho, mas a gente foi em L'Occitane Brasil, no Morumbi, e perguntamos para nossas meninas e elas contaram para gente que a Bianca Andrade, a Boca Rosa, estava sempre lá, que adorava algumas fragrâncias específicas. E aí a gente entrou em contato com ela, falou: Bianca, ficamos sabendo que você é consumidora, me conta mais o que você gosta. Começou uma conversa bem assim despretensiosa. E hoje ela é influenciadora da marca, e aí a gente fechou com ela um contrato pensando o seguinte: eu não quero que você fale de uma linha, eu não quero que você faça, eu quero que você vá na loja, escolha o que você quer e que você conte isso para o seu consumidor. Então, e essa é a verdade, viu, Nor? É para a gente um ganho assim em proporção geométrica de novos consumidores, de pessoas que entendem a proposta daquela celebridade, entendem o que ela gosta e... obviamente começam a entrar, e a Bianca Andrade, como é uma celebridade muito do digital, o que ela leva de fluxo para a gente no e-commerce é muito incrível. Então, esse é um caminho que eu te falo que chegamos a recrutar novos consumidores de uma maneira muito bacana, mas porque a gente faz um trabalho diferente do que o padrão que você vê por aí. Nossa, legal. E como é que você surpreende esse consumidor quando ele vai na aula? Bom, tem duas, né? Eu não sei. Vamos falar da loja, né? E depois falar do dígito, que aí eu acho que deve ser mais difícil, né, de você encantar o consumidor no dígito, mas no físico é fácil, não é? Não é tão fácil, mas a gente tenta fazer ele ficar um pouco mais fácil. Eu acho que o principal ponto é a gente tem um atendimento, né, que a gente treina nosso time de uma maneira diferenciada, a gente investe muito tempo nisso, Vinor, com o time extremamente competente que vai nas lojas para falar com o time de ponta, para deixá-los cada vez mais capacitados. E aí, quando você fala de capacitado, a gente já também passou daquele momento de... O vendedor tem que saber da informação, ele tem que ter, obviamente, algumas mecânicas de encantamento, né, de oferecer produtos legais. Mas isso é quase o básico, né? Isso é o que todo mundo faz. Então, onde a gente se diferencia? A gente se diferencia tentando fazer uma jornada dentro de loja, como eu te falei. É quase como se a gente falasse: você está na sua extensão da sua casa, vem na pia, mexe no que você quer, da forma que você quer. Então, a gente vem tentando trazer um atendimento que é menos de tentar jogar tudo em cima do consumidor e tentar fazê-lo descobrir por vontade própria aquilo que ele gosta e falar: experimenta, testa, etc. O outro ponto é da gente, obviamente, tentar renovar nossas lojas, nosso ponto de venda, para trazer tudo aquilo que a gente como marca quer contar hoje. Então, a iluminação, a vitrine, como a gente prepara os presentes. A gente brinca muito que você pode ir em qualquer momento do ano numa loja nossa que você vai se sentir num pedacinho do Natal, muito porque a gente faz questão de transformar o PDV num lugar bem presenteável. Então você vai encontrar presentinhos, presentões e preparados como se alguém que gosta muito de você, e como a gente, como o Marco quer dizer, a gente ama nossos consumidores, né, no sentido de sinta-se bem-vindo aqui. Alguém que gosta muito de você preparou aquela mesa para que você possa olhar com calma, com tranquilidade. E como a gente, em L'Occitane en Provence, a gente tem algo um pouco mais clássico, em L'Occitane Brasil, algo um pouco mais vibrante. E aí, em L'Occitane en Provence, Vinor, a gente quer tentar fazer o consumidor entrar na nossa loja e desacelerar da correria do dia dele, né? Então se transporte para um pedacinho da Provence, sinta-se mais em contato com a natureza, sinta-se mais em contato com aquele momento de autocuidado. Em L'Occitane Brasil, a gente quer trazer ele para um momento dele descobrir. É quase uma criança que está entrando numa loja e não conhece aquele monte de doce. Aqui é a hora de você experimentar gostos, cores, sabores muito diferentes. Então, eu antes de entrar na L'Occitane, há 5 anos, né, que eu estou aqui na empresa, eu não conhecia, por exemplo, o bacuri. Nunca tinha provado nada, nunca tinha visto esse fruto, né, do Pará. Ele é um fruto maravilhoso e que a L'Occitane Brasil descobriu ele. Por exemplo, quando você vai numa loja nossa, há um convite para você poder fazer um sensorial com todas as manteigas de banho, manteiga corporal, com todo o produto que tem de bacuri, que é incrível.
Então, você tem um momento que você volta um pouco para aquele caminho da infância, de se deparar com um novo, com o que você não conhecia, né? Com algo que você já não imaginava que o seu país tem, está no nosso quintal, e a gente coloca como marca num potinho para você poder conhecer. Então, são propostas distintas, indo para a mesma vertente, mas como a gente encanta no PDV, é tentando fazer, obviamente, quase como uma... Saia aí da sua correria, do seu automático e venha para um mundo de cuidados novo. Agora, no e-commerce é mais difícil, óbvio. A gente tenta fazer isso de formas... Levar o cheirinho. Ainda não é, não chegamos ainda aí, não, mas tá. Ainda estamos, né, tentando como trazer esse universo para esses ambientes digitais. Mas o que eu falo para você que no digital é muito bom para encantar o consumidor é como a gente entrega isso para o nosso consumidor. A gente tem um time também competente de logística hoje que consegue fazer uma entrega. E como é que a gente tem feito para poder encantar o consumidor? A hora que ele compra, a gente tenta fazer uma embalagem, óbvio, não é igual da loja, mas uma embalagem com todo cuidado e amor possível. Então, quando a pessoa recebe em casa, ele está embalado de uma maneira que, mesmo com aquelas embalagens de transporte, a gente tenta fazer o máximo presenteável possível, para que a abertura disso seja um momento gostoso. E a gente tem tentado fazer também, e aí é uma novidade que a gente vai estar trabalhando agora, nesse exato momento, viu, Lô? De proporcionar uma opção para que você possa mandar um presente para alguém comprando direto do digital. Então, o que é esse serviço que você não encontra fácil por aí? Entra no site, eu quero mandar um presente para o Vilnor. Eu clico, pego o seu endereço, faço uma compra no meu nome e mando um presente para você na sua casa. E o nosso time vai tentar, obviamente, fazer a mesma experiência de quando você sai com uma sacolinha na loja. É assim que o Vinor vai receber quando ele ganhar o meu presente na sua casa. Então, a gente quer explorar cada vez mais o presenteável que essas marcas possuem e tentar expandir ela pro e-commerce, perdão, para que você tenha uma experiência muito parecida, que esse encantamento fique, sabendo que são marcas que têm propostas aí, uma mais premium e uma mais acessível, mas as duas de uma qualidade muito bacana quando você recebe ela como presente ou quando você compra e é um presente para você mesmo, né? É que aí nós estamos falando, né, de produtos que eles precisam encantar, né, Andra? Independente da forma como você chega, né? Eu fiquei muito... Achei bem, bem bacana, né, a experiência que você comentou do público de vocês, né? Quem entra na loja, ele é sempre a mulher, né? E aí você tinha comentado, né, que o homem normalmente, né, fica lá fora e pede para a companheira dele fazer a compra do produto. Só que esse universo masculino, ele representa 10%, né? Se eu vejo, acho que os números são esses, né? Ele representa 10% do que compra, mas é 25%, chega a próximo de 25% produtos vendidos para homem, né? Exatamente. Essa questão, né, desse equilíbrio, como é que você quebra isso? E se está entrando, além desse público que a gente estava falando, do DRE, está entrando outros públicos, né, começando a comprar, como esse do masculino que a gente estava falando, que eu acho que é uma tendência de aumentar também, né? Sim, sim, super. O público masculino tem consumido mais cosmético, ainda bem, tem se cuidado e tem visto valor nisso. E isso tem aumentado em todas as marcas, né, no consumo do varejo de forma geral. O homem, inclusive, a gente tem percebido que cada vez, depois da pandemia, muito mais, inclusive, viu, né? Que o homem tem quebrado essa barreira de, por exemplo, ele tem se permitido entrar numa loja de cosméticos e ficar lá procurando o que ele quer, e isso não tem ferido a masculinidade dele de forma nenhuma. Então, isso é uma coisa que tem sido crescente. Mas a gente ainda vê que existe uma grande parte da mulher que entra na loja para comprar para o homem, né? Isso também se dá muito na nossa loja por conta do presenteável que eu te falei. Como a gente é uma marca que tem um pilar de presenteável muito forte, a gente também entende que é isso. Muita mulher compra de presente para homem também. Então, não é só o homem que não quer entrar e pede para que ela compre, mas é muita mulher querendo, né, encantar esse homem da vida dela, seja quem for. Mas a gente ainda vê bastante da mulher entrando na loja,
o homem está atrás dela ou ele fica parado ali na porta e pede para que ela compre para ele. E muito do que a gente vê é também uma certa... O comportamento do varejo é uma certa impaciência. A mulher geralmente se predispõe a ficar mais tempo, a olhar, a testar. O homem, ele é mais prático, ele quer gastar menos tempo. Então, por exemplo, hoje, consumidores nossos masculinos que vão na loja e gostam de entrar, até esses que já gostam, que têm um comportamento de querer ver o novo, eles geralmente são mais rápidos do que o público feminino. Eles já entram mais certos do que eles querem ver, já olham aquele produto, eles estão abertos a conhecer, mas eles já têm mais, eles não têm tantas dúvidas, eles já têm mais essa atitude de esse que eu gosto desse caminho, se você quiser me apresentar, me apresenta, mas é isso que eu vou levar. Então, para atender o público masculino de uma maneira mais bacana, a gente nas nossas lojas criou um espaço especial com a carinha mais masculina, de uma forma que tenha ali mais fácil de você visualizar tudo, porque a gente entende que o homem gosta dessa clareza. E também no espaço da pia, existe um espaço da pia onde a gente coloca o produto masculino mais reservado para que o homem sinta mais à vontade de provar e de usar. E a gente estava falando sobre isso, né? Tem os produtos que... masculinos, que eles precisam estar em contato com a água, como por exemplo a barra que é para uma barra de sabonete para fazer a barba, que ela faz uma esponja muito generosa, é incrível. Você, inclusive, é consumidor, que eu já sei. Uhum. E essa barra, ela só vira um sabonete. Eu sou quase esse aí. Você quase que já chega, eu já quero esse sabonete. Chego lá, pego ele e saio correndo. E aí a gente, esse ponto de existem muitos produtos masculinos que eles precisam estar em contato com a água, então é muito importante deixar o homem confortável de ir para essa pia, experimentar, porque se ele só olhar na prateleira, ele não vai ter essa experiência. Sim. Então a gente tem quebrado muita barreira indo para esse caminho, sabe, de fato ter um espaço que o homem sinta-se confortável em usar, que não pareça que ele está usando um espaço tão misto. Mas como eu falei, Vilnor, eu acho que isso tem sido quebrado pouco a pouco, isso tem cada vez ficado menos evidente. Mas ainda é uma realidade e a gente ainda trabalha com uma forma de encantar o consumidor dentro do que a gente entende hoje no varejo, né? Eu acho, né, até que, não sei, talvez você tenha essa informação, esse cara, né, que eu me coloco muito como esse consumidor, eu tenho muita tendência de comprar pelo online, né? Porque você se sente mais confortável, né? Eu compro ele no online, eu sei que eu vou receber e vai vir um produto que eu compraria na loja. E eu acabei retomando, quando eu fui no Outlet, né, eu vi a loja, eu fui na loja perguntar se tinha o kitzinho produto lá de fazer a barba, né? Aí a menina foi muito, muito solícita, foi lá, me mostrou, eu comprei. E é engraçado porque, assim, né, tudo que você comentou, eu me senti muito na jornada de vocês, né, que é a jornada de ir lá comprar e você vai, você paga um pouco mais caro, só que o produto dura muito mais. Né, e ele, assim, comparando com o que eu usava, ele é muito melhor, né, ele é mais suave, né, não irrita tanto a pele. Então, sempre fui fiel, né, faltou o produto um determinado período lá, mas acabei retomando. E aí, o que eu ia te perguntar, que eu acho que tem tudo a ver com isso, né, a gente pensar nessa jornada do teu cliente, né, do teu consumidor, como é que é a dificuldade, né, André, de manter todo esse caminho, toda essa jornada, desde quando o consumidor ele entra até quando ele não vai embora, né, porque eu acho que é dificilmente, né, ele acaba indo embora, mas como que é? E aí, os momentos que vocês acabam escolhendo para surpreender ele? Né, quando está no PDV, que é o momento que a gente tem a jornada, obviamente, mais controlada, viu, Nor? A gente tenta fazer esse caminho, começa tudo pela pia, né? De você deixar a pessoa à vontade, de experimentar, e isso já, obviamente, faz com que ela fique mais à vontade naquele espaço, na jornada. Depois, a gente, obviamente, entendendo o espaço, a gente indica, né, que o nosso vendedor e gerente leve esse consumidor para aquela gôndola onde ele gostou mais do produto, para ele conhecer mais opções, porque a gente tem uma gama gigante de extensões de linhas, né, e que a gente possa ali naquele espaço contar para ele um pouco mais da história. E aí, aquilo que eu te contei, quando você está comprando um produto para o seu corpo
de Mandacaru, por exemplo, você está levando a qualidade, a embalagem, a fragrância, e está levando um pedacinho de um ingrediente nativo com uma alta rastreabilidade, porque você sabe de onde ele foi plantado, onde ele foi colhido, né? É, você está levando um pouquinho e ajudando aquele pequeno produtor da Caatinga que tem no seu quintal esse ingrediente, e aí tudo isso é contado nessa jornada, na abertura que o consumidor dá para ele poder entender. E aí faz parte do processo que você me contou agora, né? Que é, poxa, eu percebo uma qualidade muito diferenciada quando eu uso o seu produto. Uhum. E aí quando você vê que a qualidade é muito boa, a eficácia é muito boa, e aí você abre para você entender mais do produto, e aí na gôndola a gente leva esse consumidor até lá para que ele possa ver mais extensões de linha, e aí lá tem a foto do produtor, lá tem a imagem do que foi feito no laboratório, para que ele possa, aí sim, entrar mais nesse universo, dificilmente a gente tem uma recusa, viu, Vinor? A gente, geralmente, o consumidor, ele se encanta, ele fala, poxa, mas aonde é que é isso? Na, em L'Occitane en Provence é a mesma coisa. É, a Amêndoa hoje é uma linha que vende assim muito, a gente tem um sucesso com essa linha. E ela é uma linha que tem uma performance muito boa, ela tem uma fragrância incrível, e aí quando o consumidor vai na pia, se encanta por tudo, percebe a qualidade, e aí você vai com ele para a gôndola de amêndoa, e ele vê uma extensão gigante de produtos, ali ele vê a foto da amendoeira lá na Provence, onde uma vez por ano é colhido essas sementes, a gente coloca essa noz aí, local para ela poder passar por todo o processo que tem no laboratório lá de Manosque, que para virar o nosso produto no mundo todo, o consumidor entende, ele fala, poxa, entendi, né? Eu não estou passando aquele hidratante que eu usava ou que eu conhecia, que ele não deixa, né? Não é que seja ruim, mas é outro patamar, estamos falando de uma outra entrega de beleza aqui. E aí isso começa a encantar e começa a fidelizar, e aí a jornada fica mais rica. E por fim, Vilnor, a gente tem dois caminhos para esse consumidor, né? O que quer continuar no encantamento e que tem tempo e que é o nosso lugar para ele fazer um spa facial ou spa das mãos, e todas as lojas possuem um cantinho especial e mais reservado para que a nossa vendedora possa, por exemplo, oferecer um serviço para quem quer. Esse serviço não é cobrado, ele é considerado como, de fato, mais um ponto de experiência e de teste de produto. Então, é um serviço que você pode ter na nossa loja hoje. Ou, se ele está com mais pressa e ele quer ir direto ao ponto, você já leva ele para o caixa. No caixa é onde a gente tem, obviamente, o final da jornada dele, tentando mostrar para ele algumas oportunidades de presenteáveis, algumas oportunidades de algum tipo de produto que ele possa levar para a bolsa. Então, ali é o momento de você falar para esse consumidor de eu tenho alguma coisa que você não pensou, que você nem imaginava que eu tinha, e eu quero te apresentar de uma forma rápida, para não ocupar muito seu tempo, e ainda, obviamente, dando continuidade na sua extensão de cuidado de beleza. E aí, uma das coisas que a gente não abre mão, Vinor, que para a gente é fundamental, em Provence principalmente, é: fizemos o presentinho para você, seja para alguém que você queira presentear, a gente vai te acompanhar na porta da loja para que você saia com um presente feito, pronto. E, não sei se você já reparou, a gente sempre dá uma borrifada de uma fragrância no papel seda do presente para que ele saia tão perfumado quanto a loja que você entrou. Então, esse é o tipo de cuidado e carinho que você só vai encontrar com a gente. Ah, que legal, que legal. Mas tem um ponto que você identifica, né? Esse é o ponto que você encanta o cliente. De tudo que você falou, difícil. Esse é o ponto principal. Esse do final? O ponto principal o ponto de tudo que eu falei é identificar o que o consumidor está aberto a entender, né? Se ele quer demorar mais tempo com o atendimento ou se ele quer ir mais rápido para a saída. Se você me perguntasse um ponto, é a sensibilidade do time de venda de entender o quanto de tempo que aquele consumidor quer perder o ponto de venda. Ah, que legal. Esse para mim é aí a sensibilidade, mas aí é a sensibilidade de quem está atendendo, né? Cara, muito, impressionante. Muito, né? Muito trabalhada pelo nosso time de treinamento, que consegue fazer uma jornada que tem os questionamentos mais chaves e mais inteligentes, que você tem a sensibilidade de entender se o Vilnor quer conhecer tudo isso, ou se ele está só querendo entrar, levar o produto sabonete dele, sair dele correndo. E sair correndo porque ele é esse consumidor. Ou está nesse momento. Porque assim, né, a gente, quando nós estamos falando ali na área
exclusivamente do atendimento a clientes, a questão ela é sempre você abrir todos os canais de relacionamento para o consumidor entrar e escolher o que ele quer. Aí, numa das nossas híbridas, né, um executivo, o Alexandre, ele comentou que, além de tudo isso, você tem que preparar, se organizar, se arrumar, investir para atender no tempo do consumidor. Exato. E essa é a grande dificuldade e, às vezes, é muito difícil de você identificar isso. No presencial, então, deve ser muito mais delicado. Porque no online as alternativas estão lá e ele escolhe. Sim. Então você está comprando. Se eu for lá, eu compro o negócio, eu clico, compro, tá? Estou satisfeito, acabou. Mas no presencial, não, né? Aí é sensibilidade, né? Sim, sim. A gente tem um investimento grande no treinamento exatamente para tentar trazer isso para o time de venda, Vinor, para que eles tenham a sensibilidade de entender. Mas o mais legal, acho que é para te falar de como é que a gente tem lidado com isso, é um script bacana e inteligente para ajudar o time. Porque é isso. Tem pessoas de várias idades, de várias percepções, sim, e não se dá, né, não se pode contar só, né? Tem a sensibilidade puramente. Quando a gente fala de sensibilidade, é baseada no script e no roteiro de algumas perguntas de investigação na hora do atendimento que te dão respostas claras do quanto o Vilnor, como cliente, quer entender mais, quer entender menos, tá com pressa, tá com tempo, ele tá disposto a passar por uma jornada completa, uma jornada rápida, então é o que é básico do atendimento que você não pode deixar de fazer e o que é importante você deixar de fazer para que aquele consumidor não tenha uma experiência de, poxa, eu só queria entrar e comprar e ir embora e tô me enrolando, me contando um monte de coisa que eu não quero saber. E isso é muito importante. E aí é uma sensibilidade, óbvio, mas tem um script que ajuda as meninas e os meninos de loja a entenderem rapidamente quanto tempo eles perdem com essa pessoa na loja, né? Ou investem, que investe tempo com esse consumidor para ele poder, obviamente, entender mais a marca. E se ele não está disposto a entender a marca, poxa, vamos ser rápido, porque talvez ele esteja disposto a só renovar o estoque dele, ele quer ir rápido para poder não perder o cinema dele ou o restaurante que ele vai comer no shopping. Passou só para comprar, né? Exatamente. Mas, cara, super satisfeito, né? A gente teria muito mais tempo aí, teria muito mais coisa, né, para falar e as minhas curiosidades também. E aí eu agradeço muito, né, tua participação, teu tempo, tua dedicação aí para contar para a gente, né, como é que é a cultura do cliente aí, como é que vocês encantam ele. Muito legal. Espetacular. Então, obrigado, cara. Que bom que você gostou. Eu que agradeço. Espero que o público também tenha gostado. Legal. Fico abertos aí, tanto no LinkedIn, para vocês poderem entrar em contato, quanto nas redes sociais das duas marcas. Por favor, nos sigam, procurem a gente, visitem uma loja. Quem estiver aqui em São Paulo, vai no Morumbi, que é uma loja novinha. Acabamos de renovar com muito orgulho. Então, se rendam à experiência de L'Occitane en Provence ou L'Occitane ao Brasil, vocês não vão se arrepender. Legal. Beleza, garoto. Obrigado. Vou agradecer, né, o pessoal que acompanhou, que está com a gente aí até agora, né? Quem for ver a live depois, né, vai se surpreender com um excepcional conteúdo aí, né? Eu acho que, falando de cultura de cliente, de encantamento, né, eu acho que é uma super aula. E se ligue, né? Dá uma olhada na agenda, né? A gente já está subindo, já tem bastante coisa lá na landing page para vocês se surpreenderem e estarem com a gente. Esse programa para estar com a gente também aí, beleza? Valeu, garoto. Bom final de semana. Valeu, pessoal. Bom final de semana. Tchau, tchau.